O Lindolfo Monteiro voltou a ficar cheio de emoção, gritos e muita ansiedade dos torcedores no embate entre Fluminense e a Liga Presidente Médici, válido pela segunda rodada da Copa Nordeste Sub-20. Tudo sem a lotação típica de uma boa competição, até porque os decretos limitam a capacidade e pedem distanciamento. Mas para quem estava com saudade de torcer assim de perto, esse contato já foi o suficiente. Depois de um ano sem assistir nenhum jogo assim ao vivo, só pela televisão, é muito gratificante, é gostoso, é emocionante voltar aos gramados. A torcida ainda está muito receosa de voltar por causa dessa doença que não passou ainda completamente. Mas aos poucos a gente vai voltar aos estádios e vai torcer pelo nosso time do coração aí. E vai voltar tudo ao normal, com fé em Deus. Eu estava aguardando rápido que voltasse logo as coisas normais, para poder prestigiar e valorizar o nosso jovem, principalmente da minha região. E com bola rolando, o Fluminense partiu para cima da equipe maranhense. Foi preciso apenas 31 segundos para um toque de mão aumentar as chances do tricolor em campo, já que na bobeira da zaga da equipe visitante, a arbitragem marcou pênalti. E Samuel, na batida, abriu o placar para o Vaqueirinho. Em um começo de jogo de pura emoção a cada lance, a resposta veio dos pés de Flávio, que aproveitou o deslize do goleiro Sebastian, deixando tudo igual no Lindolfo. Fluminense 1, Liga Presidente Médici 1. Sem sentir os efeitos do gol sofrido, Vaqueirinho continuou a criar oportunidades em campo, até que David cabeceou após um escanteio, o goleiro da equipe maranhense defendeu, mas na sobra a Biloca colocou no fundo do gol, marcando assim o segundo do Fluminense. E depois dessa verdadeira onda de gols, muita confusão, fazendo a arbitragem expulsar os jogadores. Em campo, cada equipe ficou com um a menos. Fim de primeiro tempo com a equipe piauiense à frente no placar. O Fluminense voltou do intervalo sem perder o ritmo acelerado do início da partida, sempre adotando uma postura ofensiva em campo. Tanto que aos 11 minutos, David de cabeça sozinho marca o terceiro da equipe tricolor. E como no futebol, quem não faz leva, Juan não perdeu tempo batendo firme o quarto gol do Fluminense. E buscando reverter essa goleada depois de cobrança de falta com a bola explodindo na barreira, Milton aproveitou a sobra colocando no canto do goleiro Sebastian, marcando o segundo gol da equipe maranhense. Com uma tarde inspirada, o Vaqueirinho ainda fez o quinto com Juan e Thiago Maranhão o sexto. Em seguida, Milton da equipe Liga Presidente Médici encobrindo o goleiro Sebastian diminuiu marcando o terceiro. Fim de jogo com vitória do Fluminense 6, Liga Presidente Médici 3. A gente ganhou, tudo bem, a gente fez o dever de casa, mas nós temos que corrigir algumas situações que a gente não poderia levar 3 gols da forma que a gente levou, não. Mas eu vou ter uma conversa com eles, falei para eles que o comodismo às vezes atrapalha, a gente se acomodou um pouco quando fez os gols e relaxou um pouco, a gente não pode fazer isso, não. Quando a gente joga com um time mais forte do que a gente, eles não perdoam. E a gente também tem que fazer a mesma coisa, não pode perdoar porque esses gols podem fazer falta lá na frente da classificação. Agora é treinar mais forte, né? Para afrontar quarta-feira a Fortaleza, um jogo importante. Dentro de casa é sempre importante a gente não perder ponto. Sabemos que todos os jogos vai ser difícil e que nosso grupo é muito forte. Graças a Deus fui feliz em fazer um gol, mas mais feliz ainda por estar ajudando minha equipe. Espero continuar ajudando. E já esquecer já esse jogo e já focar no próximo jogo contra o Fortaleza, que a gente sabe que é uma grande equipe. Não foi um belo jogo, mas conseguimos 3 pontos. Agora é corrigir os erros que fizemos hoje no jogo e focar agora no Fortaleza.